loving to cold. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Oi gente, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje é sábado, pessoal, estou aqui gravando um vídeo pra vocês, tá? No nosso sábado, hoje é um sábado muito especial. É, não por nada, né? Mas especial por nós estarmos vivos, por ser um dia do Senhor, um dia santo. Todos os dias são santos, né? Mas Deus separou um dia para Ele, né? Então estamos aqui em adoração a Deus. É, vou gravar pra vocês o nosso dia, tá bom? Espero que vocês gostem, o culto, ó. Já está, já começou, né, como vocês podem ouvir, mas aí eu espero que vocês gostem, tá bom, pessoal? Não se esquece de deixar o like de vocês, o comentário e de se inscrever no canal, tá bom? Então, bora lá para mais esse vídeo. Eu sou o doutor dos papais, amém? Saudação, crianças. Saudamos a igreja dos papais, amém? Hoje tem que ser rápido. Vai ser um jogo rápido. Vamos lá, crianças, o que nós aprendemos hoje... O que nós aprendemos hoje, crianças? A interpretação do sonho de Nabucodonosor. Saiu. O que nós aprendemos hoje, crianças? A interpretação do sonho de Nabucodonosor. Certo, vai ser rápido. A primeira parte da estátua era o quê? Olho fino. Era o quê? Olho fino. Era a cabeça de? Olho fino. Olho fino. Representava o quê, crianças? O reino da Babilônia. O reino da Babilônia. A segunda parte era o que, crianças? De prata. De prata. Representava o que, crianças? Mais algo? Império Medo-Persa. Império Medo-Persa. Aí depois veio o que? Um ventre e as coxas de? Bronze. De bronze. Representava o que? O Império da Grécia. Aí depois vem as pernas. Eram de que as pernas? De ferro. De ferro. Representava o quê? Representava o quê? Rápido. Hoje tem que ser rápido. Representava o quê, crianças? As pernas de ferro. Representavam o quê, gente? O Império Romano. Aí depois vinha o quê? Pés eram o que, criança? Era de ferro e barro. E barro. Aí representavam o que? Um reino? Dividido. Um reino dividido. Que foi Roma, que foi dividida entre 10 nações. Aí depois veio a pedra. A pedra representava o que, Radassa? A vida de Cristo que vai ocupar toda a terra, né? O reino messiânico vai liderar toda as nações. Amém? Amém? E qual é o nosso versículo de hoje? Ai, que eu sou Deus. Sou exaltado entre as nações. Sou exaltado na terra. Agora eles vão louvar aqui. Thank you.
agora chegou a hora do almoço e eu vou mostrar pra vocês o que nós iremos almoçar hoje. Ah, gente, esse aqui é feijão tropeiro, esse aqui é bife de soja, temos macarronada aqui, arroz de puxá, farofa, aqui temos outros depósitos que eu vou mostrar pra vocês. Ali temos feijão, arroz, arroz branco. Estamos na hora do almoço aqui. Olha quem está aqui de Bacabal, irmão Rodenir, que Deus abençoe ele, sua família. Ali está a juventude lá para aquele corredor. Sabe como é, né? Cada um no seu. Essa excelente menina aqui, inteligente demais. Olha aí, ó. Olha o prato da Leni, essa comida boa, deliciosa. Né, Leni? Leni, o que é que tem aí pra gente almoçar aí? Diz aí. Agora não dá pé. Puxa, bife, torta, não sei o que, isso aqui, feijão, salada, é um monte de coisa. Beleza. Ó quem tá aqui, ó. Essa daqui é uma, quase uma vegana, ou já é, Expedita? Vegana. Aliás, eu não sou vegana, eu sou 100% vegetariana, porque eu não sei o que tem por trás do vegano. Isso. Muito bem. Até a alimentação. Chama a Jasmin aí. Tá aqui o Sérgio, tá aqui a Isabel, ó, gente. Santo Inês vem nos visitar. Tá aqui o irmão Domingos, irmão Nelson, irmão Alberto. Olha o Robson aí, ó. Olha o prato do menino. Tá básico, tá básico. Tá. Olha, ó, o dirigente Paulinho. Come um pouquinho ele. Deixa eu ver, olha quem tá aqui, gente. Olha quem tá aqui conosco, ó. E aí? Ela veio arrasando como sempre. Olha aqui o Danilão, ó. É o guitarrista. Olha o prato dele, deixa eu ver. Já botei. Vocês conhecem essa menina aqui que tá sempre arrasando no YouTube? Olha, gente, dá um like lá pra ela, viu? Isso. E aqui está uma salada baiana, eu acho. Não, isso aqui é feijão tropeiro. Feijão tropeiro? Pois eu pensei que era salada. Sojinha. Dizendo... Ah, aqui, o está aqui, ó. Ali a Jássica, ali a mulher do pastor Jeremias, está em Brasília hoje. E os demais irmãos, olha aqui, a excelente professora. A minha filha está me dando aula em casa, porque essa mulher aqui é demais. Sweet and spice, throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise, dream of you all night. And the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, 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 oh. Feel the emotion. Follow the signs. With this emotion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is kicking over your mind.
with me. Hoje é um outro dia, hoje é domingo, eu tô na igreja aqui. Aí vai ter um culto especial hoje, né? Culto de ação de graça e eu vou gravar pra vocês. Vou mostrar pra vocês como é que tá a igreja, ó, a decoração, tá? De parabéns pras irmãs. Aí eu vou mostrando pra vocês o culto de hoje. Tudo que for acontecendo aqui eu gravo e mostro pra vocês, tá? Não se esquece, pessoal, deixa o like de vocês, tá bom? Tô gravando 2 dias em seguida pra vocês e, ó, e merece muito like, tá bom? Deixa um like aí topado, tá bom? Vai ajudar o canal a crescer na divulgação também, tá? Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês como é que tá a igreja, ó. Tem alguns irmãos já chegaram. Já são umas 6:30, pessoal. Tem muita gente chegando, aí eu vou mostrando pra vocês. Vou mostrar a decoração da igreja pra vocês. Olha, pessoal, como é que ficou a decoração da igreja, ó. Essa igreja aqui, ela é a central, é a sede. Ela é, fica no Anjo da Guarda. E assim ficou, ó. A frase tá dizendo assim: vinde e adoremos. Bem bonito, ó. Também tem decoração no chão, ó. Tudo bem bonito. Aí na hora que o culto começar, aí eu filmo mais pra vocês, tá bom? Vocês vão gostar. Ficam aí até o final, tá bom? Que vocês vão gostar bastante do... E todos que têm fôlego de vida, louvem o Senhor. Quero comer. És meu refúgio e fortaleza. Let's go.
problemas de amor.